Salão Verde Carol. Isso aí, Mariana, quem está aqui comigo agora é o relator da reforma da Previdência, que estava até agora há pouco ali numa entrevista coletiva super concorrida, deputado Arthur Oliveira Maia, obrigado por estar aqui falando com a gente. Estava vendo que o senhor estava falando, né, deputado, que até está aberto a mudanças, desde que elas signifiquem, de fato, mais votos de apoio a essa proposta. Qual que é a expectativa do senhor? O que, que o senhor tem sentido? Como é que foi essa reunião hoje com os governadores? O senhor participou dessa reunião ou não? Eu não participei, eu estava muito ligado a essa questão de ligar para os líderes dos partidos para ver quais são as alterações que possam, de fato, produzir novos votos para o apoio da reforma da Previdência. O ministro Carlos Marum afirma que temos alguma coisa em torno de 275 votos. Precisamos conquistar mais 33 votos. E, para isso, temos que fazer um avanço no sentido de buscar esses apoios. Aí, não adianta fazer mudanças aleatórias, dizer, olha, vou mudar isso porque eu acho que isso pode trazer voto. Não é assim. As mudanças, elas têm que, objetivamente, traduzir uma alteração na percepção que os parlamentares têm da reforma. É uma reforma necessária, é uma reforma que acaba com privilégios, que preserva todos os direitos das pessoas mais pobres e que estabelece uma idade mínima, porque não é razoável que no Brasil apenas as pessoas que se aposentam ganhando menos, as pessoas mais pobres, já têm uma idade mínima. O trabalhador urbano que se aposenta com um salário mínimo, ele só se aposenta aos 65 anos. O trabalhador rural, que tem uma vida muito difícil no campo, só se aposenta aos 60 anos. Entretanto, nós ainda temos brasileiros que são servidores públicos, na sua maioria, e eu não estou criticando o servidor público, estou falando a realidade que está colocada. Esses se aposentam muitas vezes com o teto do que pode ser pago, funcionalismo, com coisa em torno de R$ 33 mil, e se aposentam com 50 e poucos anos. Isso não é razoável. Então temos que construir uma fórmula que traga justiça para a Previdência Social no Brasil. Existe algum ponto desses aí que o senhor vê que é uma demanda de vários parlamentares e onde o senhor vê uma possibilidade de alguma margenzinha de mudança? Olha, claro, a questão, por exemplo, do não acúmulo, da proibição do acúmulo, que alguns querem tirar, isso pode trazer alguns votos, mas tem que ver quando você fala em acabar com essa proibição do acúmulo, qual é o limite? O limite é o teto do INSS? Ou alguma regra que começa como está e vai descendo 10% a cada ano? Como é que vai ser? Esse tema da Previdência é um tema muito complexo. Qualquer alteração, por mínima que se faça, ela traz consequências em todos os outros artigos do texto. Então, é preciso você avançar com muito cuidado. Mas eu penso que estamos tendo avanços. Agora, é também muito importante se dizer o seguinte, nós temos duas dificuldades nesse momento, a falta de voto e a falta de tempo. Nós temos que fazer essa votação inexoravelmente em fevereiro. Se não fizermos essa votação em fevereiro, eu acho que fica muito difícil que possamos produzir a aprovação de um tema como esse já no mês de março. Isso por causa do ano eleitoral? Exatamente. Tá bom, deputado. Muito obrigado então pela sua participação. Um bom ano eleitoral para o senhor, um bom ano legislativo para o senhor, desculpa.